E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta à Canonave. Muito bem, gente, estamos de volta com mais um vídeo de Papo Anime. E já que não teve capítulo novo de Black Clover na semana passada, só vai ter agora no dia 2 de agosto. Vou falar hoje então sobre um novo anime que eu tô assistindo aí, dessa nova safra que tá vindo aí nessas últimas semanas aí, que tá parecendo ser bem promissor e bem interessante. Eu, como muita gente, não conhece muito sobre esse anime também, mas ele já é adaptado de uma obra que existe no mangá, e eu pesquisando sobre alguns jogos já aí de celular alguns dias atrás, já tem até jogo desse anime também, então já é uma franquia que está começando a se expandir, podemos dizer assim. Então, como eu e muita gente não tem muita informação sobre essa nova franquia, aí é claro que vai ser só mais um papo de primeira impressão mesmo, sem nada muito aprofundado não, até porque não sei se vai ser um anime que vai bombar, mas é bem interessante e parece que vai, porque chamou a minha atenção e tá chamando a atenção de algumas outras pessoas também. Muito bem, então esse anime que eu tô assistindo é The God of High School. Eu achei o nome um pouco esquisito, interessante ao mesmo tempo, podemos dizer assim. Aí fiquei curioso pra saber que tipo de anime seria esse aí. Tava pensando de qual tipo que iria ser, mas depois eu vi que não ia ser muito, que a proposta é um pouco diferente disso, mas consiste no seguinte: esse é um torneio de artes marciais que a galera faz aí, onde os competidores, eles lutam para saber quem é o melhor lutador mais forte também do ensino médio, podemos dizer assim, lutador escolar, esse que é a proposta dessa obra aí, que já existe em mangá e está sendo adaptada para o anime agora. É saber quem é o melhor lutador do ensino médio, podemos dizer assim. Então a proposta do anime é essa aí. O personagem principal entrou nesse torneio para lutar contra pessoas fortes também e ter uma revanchezinha contra alguém aí. Eu acho que aquele cara loirinho que ele estava querendo lutar no episódio 3 aí, que teve todo aquele rolo lá. Então a proposta do anime é basicamente essa. Me parece que é fixado somente em arte marcial mesmo, sem muito uso de poder, tipo Kamehameha ou Garlic Gun, etc e tal. Parece-me que é mais focado em questão de arte marcial mesmo, pura e simplesmente de arte marcial mesmo. Então tem umas lutinhas bem interessantes sem usar muito poder. Mas é claro, eles usam o tipo ar pra dar uma impressão de que estão usando poder e ataques bem rápidos também, etc e tal, mas até o momento poder mesmo a gente pode dizer que não teve. Bem, em teoria, né? Porque no último episódio, um daqueles carinhas ali de terno usou um avatar. Aquilo ali parece-me ser um avatar, então parece-me bem que não vai ter poder nenhum aí não. Isso aí já seria escalado como poder já, o uso de avatar. Então, eu acho que vai ser 100% só luta bruta mesmo não. Deve ter algum poderzinho aqui e ali, mas não deve ter nada de rajada de energia, nada de Rasengan, nada de Leigan, nada disso. Não deve ter esse tipo de coisa não. Mas vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ser desse aí, porque é um anime que tá muito interessante. Eu tô até curtindo, tô acompanhando aí os três primeiros episódios. Me parece que esse The God of High School aí vai ser um torneio de escala mundial. Ele começa então nas eliminatórias de Seul, então acho que eles vão escolher um representante da Coreia do Sul para fazer parte do torneio principal, onde vão juntar diversas nações. Eu acho que vão ter personagens de galera aí, personagens pode ser também, de diferentes países. No terceiro episódio já teve uma americana aí que tá querendo ganhar o torneio para conseguir um harém masculino. Pra que você ganha torneio pra isso, minha filha? Tem outras formas de você conseguir isso. Se você tem dinheiro, é só voltar, ué. Por que você quer ganhar torneio pra isso? Achei muito engraçado e esquisito, né? Mas tanto faz. Meu Deus do céu. Quer a parte mais fácil. Não quer ter a burocracia, não.
Ah, fala sério, hein? Fala sério mesmo. Ah, tá bom, então quem sabe não tem brazuca aí? Não aparece um brazuca aí nesse anime aí, que seria bem interessante. É, seria interessante botar um capoeirista, né? Já que a nosso estilo de luta aqui é capoeira, eles exploram os estilos diversos de luta aí nesse anime. Eu vi até um vídeo de bastidores que ele postou sobre... Não, que eles fizeram isso, melhor dizendo, sobre como é que foi o esquema de adaptação da obra, a escolha do estúdio, quem é o criador do mangá, esse tipo de coisa. E pelo que eu vi, eles usam um motion capture para fazer as cenas de luta, o que é uma boa ideia, porque assim você consegue animar melhor as cenas de luta e não parece ser artificial e sai bem fluido. Então, mas é bem interessante. Bem interessante mesmo. Eu não vi o documentário todo porque eu fiquei sem saco de ver. Mas eu vi essa primeira parte aí, eu vi a escolha do diretor, a ideia que eles tiveram, adaptações que eles vão fazer dos episódios, geralmente... Um episódio aborda 2 a 3 capítulos de mangá. Geralmente em anime é mais ou menos assim mesmo. Quando o Black Clover ele adapta os capítulos de mangá, geralmente são 2 a 3 capítulos de mangá e um episódio de anime também. Então esse The God of High School segue a mesma regrinha. Ai, o que mais eu ia falar aqui? Eu acabei esquecendo. Ah, o personagem principal, sim. Acabei me lembrando, o personagem principal também, que é estilo de personagem principal que eu gosto, galera, que já começa forte. Não é um Zé Ninguém fracote, que aí treina por um ou dois aninhos, aí já fica mais forte contra a cara que treina por 10 anos. Esse é um estilo que eu não gosto muito e que eu acho muito ilógico, pelo menos botando um personagem principal que já é forte. Não tem essa desculpinha aí de, ele ficou um aninho já, e aí ficou forte. Não, ele já é forte. E aí não tem esse esquema aí. Pra mim, eu gosto assim, né? Pode ter gente que não goste, pode ter gente que gosta de ver esse protagonismo aí em mais alto aí, mas tanto faz, né? Isso aí pode ser questão de curso específico de qualquer um. Até agora, ele não teve problema nenhum pra ganhar nas lutas, até mesmo no segundo episódio, se não me engano, o cara que aparentava ia dar muito problema, ele chegou lá e venceu fácil, cara. Até agora, bem interessante esse personagem principal aí, e os outros dois ali que parece-me que vão fazer tipo a trupe principal do anime, aquela garotinha que quer... promoveu o dojo dela e outro cara lá que tem 2 ou 3 empregos tipo Július, que tá tentando ajudar a família, etc, etc e tal. Parece-me que o anime vai se desenhar dessa forma. O mangá deve ser assim, então se a gente ler o mangá, a gente vai saber exatamente o que a gente vai esperar de adaptação aí do anime. A primeira temporada deve ter uns 3 episódios, pelo que eu vi naquele bastidores lá, de bastidores. Acho que vão ter uns 3 episódios. Vamos ver aí como o anime vai continuar, se vai realmente ser um bom anime dessa nova safra aí, que eu vou ficar acompanhando esse aí. Eu não pretendo realmente ficar fazendo muitos vídeos acompanhando esse anime, não. É um anime que tá nem muito no começo, mas vamos ver aí como é que as coisas vão rolar aí, que quem sabe, né? Quem sabe o anime aí já não fique com muito sucesso, aí as pessoas passem a ler o mangá, e depois você pode colocar nos comentários também se você conhece esse mangá aí, se você tá no hype pra esse anime aí, tá assistindo também, ou se você é que nem eu aqui, viu o anime, achou o nome interessante, foi lá ver qual é desse anime e tá acompanhando aí, esperando pra ver o que acontece. Deixa aí nos comentários aí, então, qual é a sua situação. Se você já é um fã de longa data, ou se você conheceu o anime aí, tá querendo ver aí qual é dessa obra aí, pra ver se vai valer a pena assistir, se não vai valer a pena assistir. Pra mim, vale a pena assistir sim, não é nada assim muito grandioso no momento, mas... foi um bom começo. Quem sabe aí
conforme o anime vai evoluindo, aí os episódios vão ficando cada vez melhor, a gente fala, caraca, o negócio tá bom pra caraca agora, né? Até porque tá no começo, né? Geralmente, quando o anime fica no começo, é assim mesmo e isso é normal. Então, muito bem, gente, é isso aí. Eu não vou fazer um vídeo muito rápido não, porque não tem muito o que falar sobre esse anime ainda não. Não é se eu ler esse mangá, etc, etc e tal, eu teria mais o que dizer. Mas então, muito bem, esse vídeo está terminando por aqui. Até breve!